Me dizer que eu desestruturo a linguagem. Eu desestruturo a linguagem. Vejamos, eu estou bem sentado em lugar? É. Vem a palavra. Tira o lugar debaixo de mim. Tira o lugar que eu estava sentado. Eu não fazia nada para que aquela palavra me desalojasse daquele lugar. Eu não atrapalhava a passagem de ninguém. Ao retirar debaixo de mim o lugar, eu desaprendei. Ali só havia um grilo com a sua falta de couro. O grilo validava o silêncio. Os moradores do lugar se queixavam do grilo. Veio a palavra e retirou o grilo da falta. Agora eu me pergunto, quem desestruturou a linguagem? Fui eu ou foram as palavras? E o lugar debaixo de mim? Não era para ter retirado a mim do lugar? Foram as palavras, os que desaprumaram a linguagem e não...